Olá, gente, eu sou o Vini. Vocês deviam ter me conhecido como o rapper maluco do outro vídeo do Break. Então, eu vou mostrar os bonequinhos que ficou dançando, tá? O nome desse é Trix. Esse daqui é o Gully. O nome desse é House. O nome desse é Scarpo. O nome desse. O nome desse. Ele é o Garete. O nome desse é Fadigo. E o nome desse é Doina. E esses foram os meus Goggles, Crazy Bones. Então, muito obrigado. Votem em mim e é só isso. Muito obrigado.